Estelar. Você é mais rápido que uma supernova? Estou prestes a descobrir. Vou te dar uma vantagem. Começou. Pare de me seguir, mulher leopardo. A deusa apreciará esta casa. Mesmo se eu arrancar sua pelagem? Começou. Venceu.
esquentar as coisas, Nuclear. Quente demais é quanto? Não existe quente demais. Começou. Venceu. Você não é feita de puro instinto. Eu vejo, eu quero e é meu. Ou talvez seja mesmo. Começou. Sou a Mulher Gato. Ouça-me, Rush. Estelar venceu. Era parte da família, Dian. Seria tão difícil confiar em nós de novo? Peça aos seus deuses para voltar no tempo. Começou. Thank you.
venceu. Estelar. Já teve uma queimadura de sol violenta? Eu passei um ano perdido em uma ilha deserta. Vai ser quase isso. Começou. Venceu. Seu coração está ferido. Enterrei meu coração junto com meu pai. A vingança não trará de volta. Começou. Thank you.
Avatar venceu. Batman estava certo em te desertar. Eu não me arrependo. Nem do assassinato do Dick? Começou. Estelar venceu. Quer enfrentar meu calor? Eu prefiro flertar com a morte. Como um Thanagariano, hein, Ron? Começou. Estelar venceu.
você me lembra de Dick Grayson. Acho que não, Corey. É o jeito como você luta. Começou. Venceu. Como você vence a escuridão? Nunca perco a esperança. Grayson ia ter gostado de você. Começou. Estelar venceu.
punição será o fogo. E a regra do morcego de não matar? Queimaduras doem muito, mas não matam. Começou. Venceu. Trazer Dick Grayson de volta? O tempo dos heróis passou. Se falar isso de novo, eu derreto seu elmo. Começou. Estelar venceu.